A Polícia Ambiental, a Patran, realizou nesta segunda-feira uma vistoria no local onde pessoas derrubaram árvores na estrada buscando interromper o Rally de Erechim no último domingo. Também foi realizada uma vistoria em propriedades próximas aos locais. Segundo a Patran, informações já apontaram suspeitos de terem cometido o ato. Vídeos que circulam na internet mostram voluntários e bombeiros tentando retirar as árvores, que, segundo o grupo, foram cortadas de propósito no trecho da especial de Vale Dourado. Com agilidade, o grupo conseguiu desobstruir a pista e o evento seguiu normalmente.